agora vai aparecer um personagem na tela. E se você souber quem é, deixa o like, se inscreve no canal e comenta aí embaixo qual é o nome desse personagem. Se você fizer esses três passos certinhos, eu vou deixar um amei no seu comentário, beleza? Agora bora pro vídeo! Ai, Kobo, tô morrendo de medo. Onde é que a gente tá? Ah, ai, cara, esse é o problema. Eu também não sei onde é que a gente tá. Nossa, você percebeu que nessa cidade não tem ninguém? Eu tô percebendo isso mesmo. E caramba, já tem mó tempo que a gente tá andando, pegando sol, pegando chuva. Eu tô até meio gripado. Olha só minha voz como é que tá zoada. É, eu tô vendo, parece que você tá... Não, para de me zoar, é que o meu nariz tá estranho. Ai, caramba. Mas peraí, eu acho que a gente pode andar ali pro meio da cidade, ver se a gente encontra alguém pra pedir ajuda. Sim, ô, cara, sabe o que é da hora? Isso daqui me lembra no GTA, velho. O que no GTA? É que GTA também tem como você colocar uns mods, sabe? E aí você mata um zumbi, uns negócios meio doidos. A cidade aqui tá me lembrando GTA, velho. Caramba. Eu tô fissurado em GTA, eu tô jogando tanto GTA que eu tô ficando doido com GTA, tudo pensando que é GTA, tá ligado? Mesmo, inclusive, eu não sei se o pessoal sabe, mas tá postando GTA no seu canal, né? É, tô postando GTA, tô postando Fortnite, mas... vou postar Minecraft lá também, mas algumas outras coisas, né, assim, né, GTA zera, doido, bravo. Mas eu quero ver se você tá bom no GTA mesmo, você vai ter que ajudar a gente a sair desse lugar aqui. É, assim, né? Eu falei que eu tô jogando GTA, não que eu tô fazendo milagre, né? Ah, não vem que não tem, Kobo. Não vem inventar coisa, não. Vem comigo. Vamos procurar algum lugar aqui pra gente... Meu Deus. Meu Deus. Tem um... Não são seus amiguinhos ali, não? Que meus amigos o quê? Ai! São zumbis, louco! Ai, caramba! O que a gente faz agora, Kobo? A cidade tá cheia de zumbi. Eu pegaria um carro... Não, na verdade, você roubaria um carro e jogaria em cima deles, igual você faz. É, se fosse GTA, até poderia, né? Mas aqui não é GTA, aqui é Minecraft. A gente precisa encontrar um jeito de sair daqui. Bora ver se não tem um local aqui, sei lá, um baú, alguma coisa. Olha um tanque de guerra aqui, ó. Deixa eu ver. Seria uma pena se ele funcionasse, né? Não, na verdade, seria uma beleza, né? Uma pena ele não funcionar. Exatamente. É. A gente vai ter que dar uma olhada aqui. Se aqui é um local abandonado, provavelmente deve ter alguma casa que deve ter alguma coisa dentro. Ai! Foi você? Se assustou, foi? Maluco! Ei, olha só essa construção abandonada. Ih, o zumbi tá vindo ali! Ai, caramba! Corre, corre, corre! Ai, meu Deus do céu. Você chegou perto do zumbi. Ai, errou. Pera, pera. Pode. Pronto. Ai, ele voltou, ele voltou. Caramba, olha só o tamanho dessa construção abandonada, Kobo. É, mas espera aí, você tá ouvindo isso? O quê? Oxi! Oh, parece que tá vindo lá de cima, Kobo. Meu Deus, Kobo, acho que tem alguém preso lá em cima, a gente precisa ajudar. Só que tem um problema, como é que a gente passa? Pera, a gente vai ter que dar a volta por aqui, ó. Se a gente passar por ali... Não sei como é que a gente vai sair, vai entrar nisso aqui não, cara. É, eu também não sei, pera, a gente... Vai ter um jeito a gente vai ter. Se a pessoa tá presa lá em cima, ela... aqui, ó, sabia? Ah, tem uma entrada. É, ela tem uma entrada. Pera, deixa eu ver se tá aqui. Oi? Não, não tá aqui não. Alguém aí? Olha, tem uma câmera. Parece um gato morrendo. Parece mesmo, que coisa estranha. Pera, olha, tem um baú aqui. Kobo! Pera, tem um monte de arma aqui, ó. Nossa. Calma. Esse barulho parece que tá vindo lá de cima, só que não dá pra ver se tem alguém lá em cima. E eu tô com medo de subir e os zumbis vir atacar a gente. Eu acho que é melhor a gente tentar eliminar os zumbis e depois subir lá em cima e ver o que que tem, né? É, certo. Certo. O quê? Eu acho que deram a munição errada dessa arma. Calma, que a gente vai fazer agora? Como? A gente tá com a munição errada. Pera, eu acho... Não, pera, eu acho que eu devo... Não. Eu acho que você pegou as munições certas e me deu... E eu peguei as erradas, calma, deixa eu olhar aqui. Eu tô achando... Não, eu tô achando também. Calma, eu acho que eu peguei as certas e você as erradas. Ai, meu Deus, pera. Ai, caramba, não dá mesmo. Olha, não dá pra tirar. Nossa, mas quem foi a pessoa que tentou trollar a gente fazendo isso? Não sei, cara. Calma que... Me joga uma das suas munições pra mim ver se funciona. Tá, vê se é essa daí. Acho que é essa daí que acerta. Deixa eu ver. Ai, caramba. Calma.
Ai, essa mesmo! Essa Nossa, mesmo? Essa! É, eu peguei errada. Matei um zumbi! Ah, você matou um zumbi? Matei! Caraca! Nossa, que... vamos lá pra tentar matar! Tá, calma, calma, calma. Calma, não friemos cânico, cara. Vem não comigo, vem comigo. Não friemos cânico. Calma. Ai, caramba! Pera. Eu tinha um monte aqui. A minha arma não quer carregar. Ah, então vem comigo que eu protejo você. Pera. Caramba. Vê se você consegue carregar minha arma. Cadê você? Vou dropar minha arma pra você. Deixa eu ver. Eu acho que ela coisou. Vê aí. Você acha que ela carregou? Ah, eu acho que sim. Aí, acho que tá bugado pra mim só. Cadê os caras ali? Calma. Conseguiu? Consegui. Pronto. Calma. Opa, matei. Pera. Vamos com cuidado pra ver se não tem mais. Ai, tem uma aqui. Ai. Tem uma aqui do lado. Matei. Calma. Boa, cá. Ai, a minha bola acabou, socorro! Ai, meu Deus do céu. Calma, corre, cá. Corre, cá. Corre. Ai, caramba, ai, caramba. Corre, senão eu vou ter que te acertar. Pera, tô correndo. Ai. Matei. Matou? Boa. Nossa, a minha bala acabou bem na hora. Caraca, cara. Pera, eu acho que eu já sei por que eu não tô conseguindo carregar minha arma. Calma, vai dar certo. Falta só um pouco, talvez eu consiga matar e você nem precisa carregar a sua. Eu sabia que tinha algo de errado. Ai, tem um monte aqui, Cobo! Socorro! Calma, Ká. Ai, caramba. Pera. Acabou. Acho que agora acabou, cara. Acabou todos, Cobo. Pera, deixa eu olhar. Realmente, acho que acabou todos. Agora a gente pode subir lá e ver o que é que tem lá em cima. Vem comigo, Cobo. Tô indo. Ei, parece que daqui dá pra ver mais ou menos o que tem. Tem tipo um negócio de palha. Tem um negócio de palha muito estranho lá. Parece que é uma criança que tá lá em cima. Eu acho que é uma criança que tá com um gato, porque não é possível, né? Acho que ele engoliu um gato, será? É, tá aparecendo, não sei não. Pera, doideira. Eu vou subir aqui, tem que tomar bastante cuidado. Ai, caramba. Uhum. Pera. Oi? Ai, credo, que coisa feia, mano. Que isso, cara? O que tem aí? O que é isso, mano? Quem é você? Ai, credo. Eu sou filho do Momo com o Bado. Da Momo com o Bado? Mas você parece o Kiki. Com o Bado. Ah, o Bar. Ah, tá. O Kiki the Bunny. Ah. Isso. Kiki the Bado. Nossa, como? A gente encontrou o filho da Momo com o Kiki the Bunny. Olha que coisa horrível. Meu Deus. Eu não sou horrível, não. Ah, não. Desculpa. Você é lindo. Você é lindo. Ai, esqueci. Me respeita. É, a gente vai ter que tirar ele daqui, Bobo. Você tá aqui perdido? Eu tô perdido. É. Cobo, a gente vai precisar ajudar ele. Vamos tentar descer ele e levar ele pra casa dele? Sim, a gente tem que descer. Nossa. Ô, Frankenstein Jr., me segue aqui. Eu sou Frankenstein Jr., não, me respeita. Me segue. Vem com cuidado aqui pela escada. Vem com cuidado pela escada. Vamos descendo. Vem, Frankenstein Jr. Vai descendo. Ah, tô indo, espera aí. A gente precisa levar ele pra casa dele. Ai, caramba. Eu não sabia que a Momo tinha casado com o Kiki the Bunny e tido um filho, credo. É, eu também não, viu, cara? Eu também tá nem fazia ideia. Tá. Cadê? Vem logo, bicho feio. Vem, maluco. Nossa, ele corre muito rápido, velho. Você viu isso? Então, tá ficando doido, né? Caraca. E agora, pra onde que é a sua casa? Fala pra gente onde é que é a sua casa que a gente vai te deixar lá. Agora ferrou Bahia que eu não lembro onde é que eu moro, não. Nossa, Cobo, ele não sabe onde que ele mora. Agora a gente vai ter que ajudar ele a procurar a casa dele. É, cara, agora ferrou mesmo. É, você lembra se a sua rua tinha outras casas mais? Eu lembro que a minha rua tinha uma rua. É. Uma rua? É. Uma rua reta ou uma rua que virava? Uma rua que tinha asfalto. Ah. Ai, meu Deus, Cobo. Na sua rua tinha só a sua casa ou tinha mais alguma casa? Tinha a casa. Só a sua casa? Não, tinha a casa. Só a sua casa ou tinha outras casas? Tinha a casa. Ai, meu Deus, Cobo, ele é muito confuso. Ele não sabe responder nada direito. Eu acho que ele puxou a mãe dele, que é mongoloide, né? Ah, eu não
você, hein? Mas olha só. Aqui é fácil da minha manhã. Não, não fala assim da mãe dele, não. É pesado, pesado. Ó, vamos fazer o seguinte. A gente vai te levar por várias ruas e aí você fala pra gente se você conhece alguma delas, beleza? Ah, tá bom. Então vamos, Kobo. Vamos dar uma volta. Eu já sei. Vou fazer um portal e vou passar ele. Não, não, não faz isso, não. Vamos procurar a casa dele mesmo aqui pelas ruas. Que eu tenho certeza que alguma dessas ruas aqui ele deve morar. É, com certeza. Vem, Momo Bunny. Vem, Momo Bunny. Ah, tô rindo. Vem, que agora a gente vai procurar onde é que você mora.